bem, meu nome é Nalu Medeiros, sou licenciada em História pelo UFRN, tenho um trabalho formal, mas também trabalho com gastronomia, né? É, há muitos anos que eu me interessei, na verdade desde pequena, porque eu tinha uma avó que ela fazia coisas típicas, né? Essas receitas de família, elas fazem parte da nossa cultura. Então eu lembro, né, dessas reuniões lá em mamãe, eu chamo mamãe porque foi ela que me criou, e servia para unir, né, a gente é uma família muito grande, então morava de certa forma espalhados, então naquele dia que a gente ia para lá, né, era aquela forma dela nos unir era através da comida, né, que a gente um ajudava nisso, outro ajudava naquilo, uns ia só para fofocar, uns ia para brigar. Mas, de certa forma, era uma maneira de nos unir. E uma coisa importante, né, que eu lembro dessas reuniões é essa socialização, né? Que a gente, essa afetividade que mamãe passou pra gente, né? Essa afetividade, essa que até hoje a gente se reúne, nos une a família. De forma oral, a gente vai passando, né? Lembra aquela receita de mamãe? A gente passa uma pras outras hoje em dia, né? Como é que ela fazia? Como é que você faz hoje em dia? Então a gente vai se ressignificando. Lembranças, né, do que a gente viveu lá em casa com mamãe, eu trouxe para minha receita, né, que foi selecionada. Claro que com outros ingredientes, né, que antigamente a gente tinha... até como eu falei no meu projeto, o mucuzá que ela usava, porque era uma forma barata, né, o milho era barato, então ela colocava osso, que era barato, ela botava mocotó, que eram coisas baratas da época, né, que era uma comida que dava substância, né, como ela dizia. Então com o tempo, né, eu fui lembrando, né, dessa receita e fui ressignificando com hoje em dia você encontra outros ingredientes, né, então essa receita ela foi modificada. Mas a essência, ela continua a mesma, né? Até porque poucas coisas foram mudadas, né? Quando eu faço essa receita, sempre me veio o lado afetivo, né? Que eu acho que cozinha é afeto, né? O mais importante é esse afeto. Então, gente, eu quero que com essa minha receita, né? Trazer um pouco dessa afetividade que eu recebi da minha avó e quero passar para vocês. A gente pode sempre adaptá-la. Então, como eu fiz, então eu lembro que eu fazia, vai ter um evento, né? Você vai levar o quê? Eu vou levar mucunzá. E as pessoas faziam mucunzá, vixe. Aí tinha aquelas piadinhas de mucunzá, né? Que vocês sabem, né? Que existe, que é comida de burro, não sei o quê. Eu disse, porque vocês ainda não provaram o meu. Então, quando eu levava meu mucunzá, tipo, eu fui a um evento ali na feirinha de Santana e eu levei meu mucunzá. Aí vendi meu peixe, né, comecei a distribuir, não deu para quem quis. Então, assim, eu fiquei muito feliz quando meu mucunzá fez sucesso, né, porque, assim, é muito importante a gente trazer para as pessoas, né, essa tradição, trazer a nossa cultura. Então, a importância dessa culinária, dela ser resgatada, esse projeto, né, muito bonito, porque assim a gente nunca ia imaginar, né, que uma comida tão simples iria ser premiada. Então eu fiquei muito orgulhosa, muito feliz, e vou mostrar essa minha receita para vocês, né? Espero que vocês gostem e tentem fazer em casa, tentem passar esses ensinamentos, né, para os seus. A gente não pode deixar a nossa cultura morrer. Vocês agora vão ver, vamos usar a moda da Naula, né? Então vamos, venham comigo que eu vou ensinar vocês a fazer esse delicioso mucunzá. Agora a gente vai passar os ingredientes da nossa receita, né? E vamos começar pelo principal, né? Que é o nosso milho, né? O mucuzá aqui, ele já foi hidratado. Ele tem que ficar no mínimo 12 horas. Ele tem que ficar de molho. Geralmente a gente faz de um dia pro outro. E se você quiser trocar água, pode trocar, certo? 500 gramas de mocotó bovino. 300 gramas de carne de charque. Temos aqui
500 gramas de costela bovina e 500 gramas de calabresa. Cebolas, né? Você pode escolher entre a branca ou a vermelha. Eu coloquei uma de cada, mas fica a critério de vocês, né? A gente tem um pimentão verde também. Aqui a gente vai ter o cheiro verde. O cheiro verde é à vontade, você pode colocar o cheiro verde da sua preferência. Eu vou usar coentro e cebolinha. Aqui a gente tem o sal. Na minha receita eu botei uma colher de chá, mas como as carnes, às vezes, elas são um pouco salgadas, você vai botando o sal aos poucos e vai provando, né? O sal sempre é a gosto, em qualquer receita. Então, sal com moderação, vocês vão provando e depois, se precisar no final, você acrescenta mais um pouco. Aqui a gente vai ter o cominho, né? Também eu sempre recomendo uma colherzinha de chá, o colorau também a gosto. A gente vai colocar aqui 8 dentes de alho, vai variar muito do tamanho, tem alho que é grande, tem a cabeça de alho pequena, então isso aí... Tem gente que não gosta muito do sabor, se você não gosta, diminua, não tem problema. E se você quiser aumentar também, fique à vontade, né? E esses temperos, a pimenta do reino também é à vontade. A minha tá no moedor, porque eu gosto de moer na hora, mas se você não tiver, a gente tem a opção de você comprar já pronto. Bem, gente, agora a finalização da nossa receita, a gente vai finalizar com 1 litro de leite, né? 300 gramas de queijo de coalho. 250 gramas de nata. Bom, gente, vamos ao modo de fazer, né? Começando pelo mocotó, que é um ingrediente desses ingredientes, é um ingrediente mais difícil de se cozinhar, né? Então a gente vai colocar ele em uma panela de pressão grande, né? Que é bom ter uma folguinha. A gente vai colocar ele no fundo da panela, porque ele vai ser o nosso primeiro ingrediente. Bom, gente, agora a gente vai colocar o nosso milho, como eu falei pra vocês, ele deve estar hidratado, né, de um dia para o outro. Aqui a gente vai colocar carne de charque, como eu já falei, os 300 gramas da carne de charque. É a sequência de todos os ingredientes. Aqui a nossa costela bovina, certo? Vamos colocar a nossa costela. E a nossa calabresa, certo? Colocando todas as carnes, a gente vai temperar. Então, a gente vai começar colocando as cebolas, né? Duas cebolas, nesse caso, repetindo de novo, eu coloquei uma branca e uma vermelha. Fica a critério de vocês. Se vocês só gostarem branca, coloca só branca. Se gostar só de cebola vermelha... Aqui a gente vai colocar o nosso alho já trituradinho, certo? Vocês colocam o alho também a gosto. Eu coloquei os 8 dentes, né? Não eram dentes muito grandes, eram dentes médios. E aqui o nosso pimentão. Aqui o nosso colorau, né? Na nossa região, a gente só cozinha com colorau. Vocês podem colocar a gosto, depois vocês dão uma olhadinha, precisar. E cominho, né? Aqui cominho, aqui na nossa região também não se usa muito, então a gente usa com moderação, bota um pouquinho, se precisar coloca mais. E como eu falei, a pimenta do reino preta, é que eu gosto de moer na hora porque ela fica mais saborosa, né? Ela exala aquele cheiro. Então, é pimenta a gosto. Aqui eu tô moendo, mas se você já quiser comprar ela pronta, em qualquer supermercado tem ela pronta, certo, gente? Se precisar, mas pro final, vou botar mais uma pimentinha. Pode colocar. Vou colocar uma pitadinha de sal, né? Como eu disse, essas carnes, elas já têm sal. São carnes todas salgadas. Então, pouquíssimo sal. No final, você vai olhar se vai precisar de mais sal. Então, você vai colocar aqui água até cobrir, né? Eu já deixei uma água fervente já. Então, você vai levar ao fogo e ela vai ficar mais ou menos uns 30 minutos depois que pegar a pressão. Vocês colocam 30 minutos e a gente vai abrir a nossa panela para ver como é que tá o nosso mucunzá. Bom, colocado todos os temperos, como eu falei, eu já vou pegar uma água quente, né?
porque já ajuda no processo. Você vai colocando até cobrir todos os ingredientes que passem pelo menos uns dois dedos a mais. Aqui a gente tá vendo que passou uns dois dedos, né? Você vai dar uma mexidinha só para esses ingredientes de cima se misturarem um pouco. E agora a gente vai levar ao fogo até pegar a pressão. Bom, gente, agora a gente vai fechar a nossa panela, né, de pressão, né? E a gente vai levar ao fogo. E quando essa panela ela começar a chiar, né, tem aquele chiadinho todo, a gente vai contar 30 minutos. Então, daqui a 30 minutos a gente volta para olhar o nosso mungunzá. Se o milho cozinhou, né, que varia muito de um milho, né, que ele ficou de molho, ou se ele vai precisar de ficar mais algum tempo no fogo. Então, vamos para nossa segunda parte do nosso mucunzá. Bom, gente, a panela acabou de pegar pressão. A gente vai marcar, como eu falei, os 30 minutos. E daqui a pouco a gente volta para olhar o resultado do nosso mucunzá. Pessoal, agora a gente vai abrir, né? Passar os 30 minutos, né? Eu tirei a pressão com todo cuidado. Uso de panela de pressão, você tem que ter um cuidadozinho aqui. Eu vou dar uma mexida, né? Pra gente ver. O milho já tá cozinhado. Você pode, olha, você vê que o carocinho ele tá esmagando. Então, ó, tá no ponto certo, tá vendo? Que ele cozinhou bem. Agora a gente vai pra segunda etapa, que é colocar o litro de leite aqui e deixar ele ficar cremoso. Ele vai cozinhar no leite até ficar cremoso. Agora é essa segunda parte que eu falei. Peguei o leite, né? Um litro de leite, você vai colocando aos poucos. Vai mexendo e você sempre mexendo, certo? Aqui a gente vai ligar o fogo e a gente vai cozinhar de novo mais de 5 a 10 minutos. Sempre mexendo, devagarzinho, vai acrescentando o leite e vai mexendo. Acrescentando o leite e vai mexendo, certo? Aí, gente, nessa etapa aqui que você vai colocando um litro de leite aos poucos, certo? Colocando e mexendo. De 5 a 10 minutinhos a gente vai observando que ele vai ficar um creme aos poucos. Lembrando, gente, que a primeira etapa a gente cozinha em fogo alto, porque o milho de mungunzá ele é um pouco duro. Então você pode, quando a panela pegar pressão, né, o fogo bem alto, e você vai cozinhando. E essa segunda etapa que eu tô acrescentando leite, essa segunda etapa não. Essa segunda etapa a gente vai baixar bem a chama do fogo e sempre ficar mexendo, né? Porque o mucunzá, como a canjica, como comidas de milho em geral, ela tende a pegar embaixo. Então, é esse, você sempre fica mexendo nessa mexidinha para evitar o xerém, que eles pregam muito embaixo. Vamos ficar agora nessa observância, né? De 5 a 10 minutos observando, sempre mexendo. Bom, gente, agora, como eu falei pra vocês, o sal é a gosto. Eu vou dar uma provadinha. Vai precisar de mais um pouquinho de sal, certo? Bom, pessoal, já passou aquela etapa que eu falei, olha, você pode olhar que ele virou um creme. Ficou bem cremoso. Pronto, pessoal, então agora, vendo que ele tá bem cremoso, a gente vai começar a finalizar, né? Aqui a gente tem o nosso queijo, né? Queijo de coalho. Só cozinha, pegando, sentindo a textura dos alimentos e também sentindo o sabor. Sempre uma colherinha limpa para estar sentindo o sabor do alimento. Aqui a gente vê a nata, você vai botando aos poucos, né? Vai botando a gosto. E o cheiro verde também é a gosto, né? Se você quiser
viu que merece mais, se gosta daquele cheiro verde, pode colocar. Não tem problema. A gosto. Finalizadores sempre a gosto. Não tem nata, creme de leite. Eu gosto mais uma natinha, né? Que é a nossa nata, né? Aqui da nossa culinária. Então, se você tá me vendo em outro lugar do Brasil que você não tem a nata, você pode substituir pelo creme de leite, certo? Bom, pessoal, agora a gente tá com o nosso mucunzá finalizado, né? Eu vou colocar aqui nessa cumbuca para vocês verem a cremosidade desse prato. Chegou a hora da maldade. O pessoal aqui do estúdio está assim com água na boca. Queijinho. Vou pegar aqui. Pronto, aqui. Aqui você pode colocar mais um cheirinho verde, né? Aquele prato, aquele colorido. O cheirinho aqui tá delicioso. E aqui tá o nosso prato finalizado. Você tanto pode comer ele puro, né? Que ele é um prato já completo. Você pode ver aqui. Como se você quiser também, pode acompanhar com uma batata doce, uma torradinha. Mas eu recomendo você comer ele do jeito que ele tá aqui. Gente, aqui é a receita finalizada, né? Do meu mucunzá à moda da Naula. Muito obrigada por me acompanhar até agora nesse vídeo, né? Agradeço ao Estado, né? A Lei Aldir Blanc, por nos dar essa oportunidade da gente perpetuar as nossas tradições, a nossa cultura. E, no mais, eu tenho que agradecer de coração. Tanto a minha mãe, né? Por ter me passado esses ensinamentos. E por vocês, né? Que também sempre me pedem. E sempre que precisar, estarei aqui para servir. Então, bom apetite, gente, e até a nossa próxima receita.